Hoje vamos levar as ovelhas pro pasto, vamos lá. Vamos abrir a porta delas, que elas já vão saindo, ó. Olha, gente, que cachorrada. Toca as ovelhas fora do trilho. Vamos. Ai, vamos. Vamos, vamos, vamos. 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 Vamos! Ai! Ai, vamos! Vamos! Ai. Vamos! Bom, chegaram no pasto e agora vamos ali comer.